Fala pessoal, tudo bem? Cristiano da Ecos TV aqui para vocês. Praticamente vamos começar o ano de 2024 e esse ano não falta novidade para vocês, principalmente porque estamos completando 10 anos de mercado. 10 anos não é 10 dias, muito pelo contrário, é muita ralação, é muita luta, muita batalha, mas graças a Deus, quem planta colhe. Tudo é no tempo de Deus, né? Eu fico feliz quando às vezes olho lá para trás e começo a fazer uma retrospectiva aqui da minha vida, da marca Ecos TV, e a gente olha lá para trás e começamos com três telinhas, pessoal. Uma academia, lembro como hoje, casa lotérica e um restaurante. E aí eu fui prospectar, visitar, convencer, negociar. Graças a Deus comecei essas três telinhas e hoje, né, já estou perdendo até as contas. Graças a Deus veio aí depois a questão do projeto parceria, que não existe mais. Depois nasceu o treinamento especialista em 2020, onde deu aquele upgrade, onde eu pude e posso ensinar alunos em todo o Brasil e fora, como tem em Portugal, no Japão, no Paraguai, o modelo de negócio que mais cresce no Brasil, que é mídia indoor. E por falar nisso, aqui embaixo tem todos os links. Se você quer ser um franqueado, aproveite que aí está numa oferta. Com R$ 1.000 de desconto, de R$ 2.997 por R$ 1.997. Pode acabar a qualquer momento. Aqui embaixo também tem um link do treinamento especialista, onde recebemos a placa da Eduz ano passado. Treinamento que já vendeu mais de R$ 100.000 em cursos. Hoje são mais de 600 alunos, atualizando que toda semana chega gente. Então, beleza, aqui embaixo vai ter um curso que encaixa com você. E também tem outro que é o e-book. Se você quer entender um pouco mais, compra esse e-book, dá uma lida, vai abrir a tua mente aí. Claro, o segundo passo. Como especialista. E também tem um link aqui do treinamento especialista em TV corporativa. Porque se você tem uma loja, quer pegar a tua TV que está ligada aí, sei lá, no YouTube, em um canal aberto, está na hora de você mudar a sua mente e transformar a tua televisão em uma máquina de vendas e anunciar os teus produtos, teus serviços. Isso é TV corporativa através de um sistema totalmente online. Beleza? E aí também a gente está lançando esse ano, é a grande novidade dos 10 anos da XTV, projeto Mentoria Indoor. O que é isso? Eu vou fazer um vídeo em breve só falando sobre isso, mas para vocês já terem uns insights aí. A gente vai fazer aí o projeto que começa em março. Vão ser 3 meses, vão ser 12 encontros, cada encontro de 2 horas. É literalmente um pega na mão ensinando o passo a passo. Convidei a Nata aqui, dos franqueados da XTV, que vão me ajudar. O Arthur Jorge, o Olímpio Tadeu, da XTV Chaparito. Os caras lá têm mais de 80 terminais em tudo que você sonhar. É casa lotérica, supermercado, restaurante, academia, mídia comercial, mídia corporativa. Os caras são top 1 aqui. Chamei, vão participar junto comigo. Chamei também o Thiago, fiz um vídeo aí, se você dá uma procurada aqui atrás. O cara aí fechou 50 vendas em menos de 8 meses de projeto. O cara é uma máquina de venda, estará junto comigo também. Foram meus convidados para esse projeto de mentoria indoor, a primeira do Brasil, beleza? Mais informação sobre a mentoria indoor, que só vai ser para aluno do especialista, se você não é, está na hora de comprar. E meu WhatsApp está aqui embaixo também, lá no finzinho, clica lá, vai conversar comigo, beleza? Hoje eu quero falar, pessoal, sobre monetizando um projeto indoor. Vou falar aqui para vocês e mostrar que dá para faturar muito bem entre 3, 4 e 5 salários mínimos em média. Só depende de uma pessoa, só depende de você. Do seu esforço, beleza? Então deixa de roleixo e vamos direto aqui para o assunto. Muitas pessoas que me veem aqui no meu canal, né? Estamos aí há 3 anos gerando conteúdo aqui para nossa página, tanto aqui no YouTube como no Instagram, certo? Segue lá seu amigo, arroba o EcosTV, lá no Instagram. Também estamos dando lá dicas e sacadas. E o pessoal entra em contato comigo e tem alguns que sempre perguntam: Cristiano, quanto eu posso faturar no projeto de TV indoor? Então, pronto, acho que é uma pergunta pertinente, até porque quem entra em um modelo de negócio é o quê? Quer ganhar dinheiro. E aqui eu vou lhe mostrar que dá para você ganhar dinheiro com qualidade de vida. É o sonho de todo mundo, né? Quem não é um empreendedor que quer montar um negócio, investir pouco, ter um ROI rapidamente, o ROI é o retorno do seu investimento, e faturar com qualidade de vida. Quando eu digo qualidade de vida, pessoal, é que aqui em um projeto de TV indoor, você faz seu tempo, você faz seu horário, não tem esse negócio de chegar às 8 da manhã e sair às 18 horas da noite, não tem isso. Um dono de rede indoor, ele faz seu planejamento e faz suas visitas dentro da sua meta e seus objetivos, beleza? Então vamos dar aqui mais ou menos um passo a passo para você entender. Investimento, eu vou comprar TVs, vou comprar aparelho de mídias e vou comprar o sistema, certo? E claro, o primeiro passo de todos, antes de comprar qualquer coisa, é ter o treinamento especialista, no mínimo, ou ser um franqueado, no mínimo. Por quê? Para aprender, no mínimo. O que é que adianta
eu ter ferramentas que eu não sei utilizar. Então não adianta. Lembro como hoje, há 10 anos atrás, quando eu comecei, não tinha uma pessoa na internet, praticamente não existia quase o canal do YouTube, não tinha uma pessoa ensinando como eu faço hoje, como parei para montar um curso para vocês. Sonhava cristiano naquela época e eu pagava caro. Não que eu estou cobrando hoje aí. Eu cobro um preço bem acessível, porque eu sei da dificuldade de quem chega aqui me procurando. Então, tem algo bem acessível que cabe no bolso de qualquer um, ainda paga aí parcelado. Então, o primeiro é o curso. Por que é o curso? Porque é um quebra-cabeça, que é a Made in Door, está tudo juntinho, organizado, um passo a passo, falando sobre aparelhos, falando sobre televisão, falando sobre o sistema. Tem um módulo lá de sistema, ensinando passo a passo, como é que você utiliza. Você vai gerir a sua rede. Às vezes o cara pergunta, Cristiano, e os vídeos você que vai enviar? Eu digo, não, não vou enviar nada. Você vai aprender a fazer tudo. Aqui nós seremos o suporte de vocês. Caso haja algum problema, uma dificuldade, algo onde você se enganchou, aí sim, você nos procura que a gente vai entrar no teu projeto, identificar o problema e dar a solução. Então pronto, primeiro passo é o treinamento. Aprendeu, pronto. Por quê? Porque você tem que entender o quanto você deve investir. Tem gente que chega aqui, Cristiano, quanto eu ganho uma televisão? Querendo começar com uma televisão. Pode? Pode. Por que não? Mas é muito pouco. Não pense pequeno, certo? Pense grande para ser grande. Quem pensa pequeno é pequeno. Então você tem que pensar grande. Quer pensar grande? No mínimo, eu oriento que comece com três televisões. Por que, Cristiano? Porque eu comecei com três. O pessoal que tem mais telas hoje dentro do projeto começaram com três. E muitos começaram com três. Coincidência ou não, é um número que faz bom resultado. No mínimo, começar com três. É o que eu oriento. Claro, isso eu estou orientando e vou falar aqui quem vai começar da forma comercial. Então, você comprou as telas, compra os aparelhos ou vai comprar TVs Android, vai solicitar as três licenças aqui junto com a gente. Você vai saber o valor após comprar o treinamento especialista ou ser um franqueado e vai entender lá passo a passo que você deve dar. Após ir negociar com o dono do ponto de venda, instalar as televisões, o que é que você vai fazer? Você vai começar a principal fase do projeto de TV Indoor, que é prospectar os anunciantes, as pessoas que vão pagar para sair na televisão. Então, existem dois caminhos aí. Ou vender a rede, como eu faço aqui na minha cidade. Quer vender a rede? Quando eu coloquei três TVs lá no começo, eu vendia para cada anunciante o valor de R$ 200. Então, ele pagava 200 para sair nas três televisões. Ah, Cristiano, se eu quisesse pagar 100 para sair em uma, eu não vendia e não vendo até hoje. Eu só vendo a rede. Porém, quem vai decidir isso é você. Cristiano, eu poderia vender cada TV por 100? Pode. No curso você vai entender isso, sobre vender ponto a ponto, que é PDV, ou vender a rede. Isso vai depender muito da tua cidade, do porte do teu comércio, questão de renda per capita. Voltando. Então, coloquei aí três televisões. Vou começar a visitar os clientes a vender a R$ 200 cada um. Se eu fechar com 10 clientes, eu já tenho R$ 10.000, concorda? Se eu fecho com 20, R$ 4.000. Se eu fecho com 30, eu já vou para R$ 6.000. Então, viu aí como não é difícil? E outra, pessoal, a gente quer, como eu digo, os primeiros 90 dias, 120 dias, realmente tem que correr, tem que batalhar, tem que visitar. Mídia, isso é qualquer mídia, isso aqui é de rádio, isso é carro de som, qualquer coisa. E voltando para a TV Indoor, não adianta eu colocar lá três telas, quatro, cinco, um, o que for, e isso ficar lá ligado esperando o cliente cair do céu. Do céu só chuva. Tem que prospectar, tem que visitar. Prospectar hoje você tem várias formas, tanto online, certo? Através de WhatsApp, através de Instagram, ou presencial. A princípio, sempre oriente, inicie presencial. Então, visitou, fechou esses 30 clientes. Ah, Cristiano, posso colocar mais, posso colocar menos? Claro, dentro do curso a gente especifica aí dessas orientações para você. Fechou 30 clientes, você já tem R$ 6.000 aí na tua rede indoor. Cara, sinceramente, para receber R$ 6.000 hoje, poucas são as profissões que pagam isso. Isso que tem aqui sua carteira fechada. Isso hoje é engenheiro, bancário, bancário nível lá, bem acima. E outra, aquilo que eu digo, sem patrão, você é o patrão, seu patrão é Jesus. Porque você vai ser dono do seu negócio, você vai ser uma pessoa CNPJ, pagar teu imposto como MEI, que é bem acessível e ter todos os direitos, gerar notas fiscais para grandes empresas que vão anunciar com você. Então, pessoal, resumindo, é isso. Eu podia dar outra dica? Poderia, um exemplo, baixar o preço, vou vender a 30 clientes a R$ 150, já dá R$ 4.500, que é um bom salário. Ah, Cristiano, se eu vender a R$ 100, pode? Pode. A gente aqui, pessoal, não precifica valor de ninguém. Nem para os meus franqueados eu precifico. Cada um
Tem que conhecer a realidade do seu mercado. Tem aí a franqueados que vende a 100, a 200, a 300, a 400. Depende de cada mercado e como tu vai montar a tua estrutura do teu negócio. Beleza? Então é isso. Sobre a TV comercial, você pode faturar muito bem aí. De R$ 3.000 colocando 30 clientes a 100, a R$ 6.000 colocando 30 clientes a R$ 200. É fácil? Não, não tem nada fácil. Tem trabalho. Então, se você trabalhar, visitar, prospectar, seguir as nossas orientações, realmente gostar de visitar, eu tenho dúvida que com poucos meses, dentro de 90 a 120 dias, o seu ROI você já tem todo de volta no seu bolso. O investimento que você fez em televisões, em aparelhos, em sistema e outras peças que tem dentro de um projeto de TV indoor, como a tomada Wi-Fi inteligente e dentro do treinamento, a gente vai lá indicar para vocês. Então, é dessa forma que você pode faturar de 3 a 5 salários mínimos. Isso aqui eu estou falando para você na prática. Também existe o outro lado, que eu vou entrar aqui um pouquinho, que é a TV corporativa. Como funciona a TV corporativa? É você prospectar o dono lá de uma farmácia, o dono de uma clínica, o dono de uma academia, e orientar ele que ele pode pegar a TV dele, em vez de estar passando um canal aberto, ele vai ter um canal fechado para ele, um canal para academia. Também você pode vender a prefeituras, e vai ter aqui em breve um vídeo só sobre isso, ou até uma live. E aí, pessoal, você fechar e ele vai pagar, vai te contratar só para fazer mídias da empresa dele, certo? Isso aí hoje, dentro do nosso projeto, o pessoal cobra aí média de 150, 200 até 350 reais, depende do cliente. Vamos fazer uma média um pelo outro, 200 reais. Se você fecha com 10, dá 2 mil. Fechar com 24 mil. E se fechar com 36 mil. Tá vendo que não tem nenhum bicho de seis cabeças aí? E outra, o corporativo tem um grande benefício. Primeiro, que normalmente quando você visitar esse empresário, ele já tem a televisão dele. O que é que você vai entrar? Você só vai entrar, claro, com a visita, a orientação, a conversa, com a copy lá e com o sistema. E no máximo, administrar esse terminal dele. Normalmente essas empresas já tem um gestor de redes sociais, o cara que produz as artes, os vídeos. E se ele não tiver, você vai fazer essa função. Ah, Cristiano, não sei produzir vídeos. Entre em contato com a gente, que dentro do grupo tem um parceiro lá chamado Aloysio, que vai gravar para você, fazer os vídeos, fazer as artes, fazer o que você precisa para rolar lá na sua televisão. Cara, vai ter um custo bem acessível. Então, pessoal, resumidamente é isso. Tanto TV corporativa, que eu falei agora por último, como TV comercial, você pode faturar muito bem. E outra, dentro de uma cidade, você pode ter sua rede comercial e sua rede corporativa e vai somar. Quer dizer, eu falei 6 mil aqui, 6 mil aqui, você pode chegar ou mais ou a menos e soma as duas. É renda no seu bolso. Isso é mídia indoor. Isso é TV indoor. Valeu, pessoal. Deus abençoe vocês. Um abraço e até o próximo vídeo. Deixa de protelar aí e clique aqui e faz o teu curso e vai mudar de vida em 2024. Como eu consegui mudar, você também pode. Eu não sou melhor que você, nem sou pior. Mas hoje eu tenho um curso que te ensina isso, o passo a passo, para você ser um especialista em mídia digital indoor. Um abraço, Deus abençoe e até o nosso próximo vídeo.